Que houve, Rafael? Boa tarde, amigos e amigas, internautas de todo o país. Nós estamos aqui na sala da liderança da minoria na Câmara, na condição de líder, com os deputados Freixo, Luxol, deputada Jandira, que hoje a minha líder é minha vice-líder, e eu fui vice-líder dela o ano passado, e o Freixo, que também hoje é nosso vice-líder. E neste momento, assim, com uma pessoa muito especial para nós, uma figura humana inigualável, que nós todos conhecemos e sabemos do compromisso desta pessoa com o país, com os valores humanísticos, com a democracia, enfim, com os direitos. Eu me refiro à nossa querida presidenta Dilma Rousseff, que governou o Brasil por um período importante, que transformou fortemente o nosso país em termos da consolidação dos programas que era executor, sofreu um golpe em 2017. Nós reagimos muito, mas o dado objetivo é que estamos vivos, inteiros e preparados para voltarmos a governar o Brasil logo, logo. E hoje o nosso bate-papo com a nossa presidenta Dilma, Jandira e Freixo, é momento assim, quando a gente se reencontra, é tanta, tanta coisa boa que nós fizemos juntos, tantas vitórias, tanto sofrimento, mas, sobretudo, nunca perdemos a esperança, né, pelo que nós todos representamos. E o tema desse nosso bate-papo, eu convido os internautas de todo o país, para conversar um pouco sobre a crise da pandemia, o que está acontecendo no país. A Dilma foi presidenta e, portanto, ela, como presidenta hoje, o que faria para enfrentar uma crise destas proporções, para evitar tantas mortes, para não ser omissa como ex-presidente está sendo, para não ser irresponsável como ex-presidente está sendo irresponsável? O país todo, presidenta Dilma, se pergunta o que fazer numa crise sanitária destas dimensões, desta dimensão. A crise econômica está batendo às nossas portas, nas famílias brasileiras. O desespero é grande no país afora, e nada melhor do que conversar com três figuras ilustres, nós todos da política brasileira, uma ex-presidenta e deputada Jandira Freixo. Presidenta, o que dizer desse momento tão grave que o Brasil vive, esse Brasil tão amado, tão carinhoso, que tanto a senhora fez por ele quando governou Se esses pergunta. anos todos, presidente? Que o Brasil vive esse. Tá sem o microfone, presidenta. Pronto, deu. Pedido. Primeiro, eu queria agradecer essa oportunidade de estar aqui nessa conversa com três importantes líderes brasileiros e líderes, e que representam, eu acho, uma parte importante do pensamento político consequente desse país. Quero cumprimentar o líder Guimarães, a minha querida Jandira Fegali e o grande líder Marcelo Freixo. Espero que todos nós aqui possamos dar as nossas contribuições nesse momento tão difícil do Brasil. Eu acho que a primeira grande questão que nós estamos enfrentando é essa sobreposição de crises, sendo que a mais urgente e grave é a crise sanitária. Mas a ela está sobreposta uma crise econômico-social, e a essa crise sanitária e econômica-social nós temos uma crise política de grande envergadura. É fato que lá na origem você tem um processo que no Brasil resultou na interrupção de todo o processo democrático que vinha desde a transição da ditadura para a democracia, e que essa interrupção ocorreu
porque por quatro eleições presidenciais consecutivas nós tínhamos barrado a implantação no Brasil da agenda neoliberal. Aliás, a agenda neoliberal no Brasil, ela não tinha conseguido inteiramente se implantar a partir de alguns governos anteriores, como foi o Collor e o Fernando Henrique. Ela sempre foi parcial. Algumas coisas foram implantadas, como, por exemplo, o tripé macroeconômico, o controle, o limite de endividamento dado pelo pagamento dos juros é absolutamente exorbitante da dívida pública, e toda uma visão também de déficit fiscal, que virou lei. Bom, mas o resto todo da desregulamentação do mercado de trabalho, da desregulamentação do meio ambiente, da venda das estatais, do desmantelamento dos programas sociais, do desmantelamento de todo o aparato de ciência e tecnologia, da cultura, não tinha sido feito. E aí aproveitaram uma crise que existia no mundo, que, no caso dos países emergentes, tinha sido evitada por 6 anos, aproximadamente, que foi a crise que ocorreu em 2008, 2009, ela foi repercutindo nos países emergentes, como o Brasil, a China, a Rússia e a África do Sul, em torno de final de 14, início de 15, com a crise dos commodities. Então, ou seja, aproveitaram o momento e usaram o receituário do Milton Friedman. Aproveita uma crise e transforma o que é inevitável, aliás, o que não é possível de ser evitado, que é um golpe de Estado, transforma isso na realidade e transforme algo que nunca ocorreria em situações normais, que é a aprovação de pautas neoliberais, de reformas que tiram direitos dos trabalhadores, da população em geral, que faz impõe a precariedade e a informalidade como método fundamental de contrato de trabalho, destrói os sindicatos, destrói a previdência social e torna isso uma realidade que não pode ser contraditada, que não é contraditada. E aí, eu acho que nós sofremos, então, um processo contínuo. Começa aí, esse é o ato inaugural, não é o único, e passa pela PEC dos gastos, passa também por toda a Lava Jato, que tem, por sua vez, uma concepção própria de poder e na qual aparecem alguns dos tentáculos das políticas de guerra híbrida, de segmentos tanto americanos como da própria elite brasileira. Então, essa junção cria esse ambiente, que tem um efeito que eu acho que é interessante, porque ele é irônico, porque aqueles que deram o golpe, eles esperavam usufruir dele. E acontece que há um processo de destruição da base política destes que sustentaram o golpe, principalmente partidos, vamos nomeá-los, o DEM e o PSDB e segmentos do PMDB, maioria, eles são destruídos, de uma certa forma, nas suas ambições de suceder o processo golpista, são destruídos tanto pela participação no governo Temer como pela presença da Lava Jato, que opera, numa agenda própria, numa agenda própria de poder e que estabelece, junto com a mídia, com segmentos da mídia, esse projeto de poder, que é a Globo mais a Lava Jato. E esse é esse eu acho que é um processo que vai ser importante, porque ele não só visa destruir os partidos dos trabalhadores, mas todos os partidos de oposição, qualquer liderança de oposição com algum destaque vai merecer, naquele momento, hoje está muito desgastado, mas mereceria, naquele momento, um tratamento bastante de desconstituição. E a Lava Jato, ela também vai destruir o centro, a centro-direita,
e a direita. Ela vai inviabilizar a existência de uma alternativa, até pela criminalização da política. Mas você vai chegar na eleição de 2018 com uma parte praticamente destruído, o PSDB e o DEM bastante enfraquecido. E sem apresentar alternativas. Daí é fundamental e necessário tirar as condições que impediriam a reprodução do golpe, que seria a candidatura do presidente Lula. E também criminalizar e tornar qualquer outra liderança, por exemplo, o Haddad, como objeto de uma campanha que congrega o que há de mais virulento, que eu acho, mais virulento da direita americana, que é essa visão de desconstruir o tal do marxismo cultural e usar para isso aspectos de toda uma política identitária. Então, o uso de várias fake news que não são triviais e que trabalham, eu acho, a consciência profunda de segmentos populares e religiosos, que é, até chegar a essa última acusação do senhor Bolsonaro sobre a pedofilia e a esquerda. Todo esse processo ele vai resultar numa aliança, que eu acho que é onde eu quero chegar. Esta aliança é uma aliança que se esboça lá atrás, que é a aceitação de processos autoritários. Mas, no caso específico da eleição de 2018, é a aceitação da aliança com o neofascismo por parte do neoliberalismo. Essa é uma aliança que podem ter analisado de forma equivocada, que conteria o neofascismo, que domariam o Bolsonaro, que domesticariam seus seguidores, que moderariam sua política, esquecendo que o fascismo, mesmo o neo, não tem o chip da moderação. E aí você tem uma situação muito interessante no Brasil, que é o seguinte fato. O Bolsonaro deixa claro ao que veio. Ele diz, eu vim para destruir. Eu não vim para construir. Eu vim para desmontar as instituições que sustentam a permanência da esquerda no governo. E mesmo para que depois eles jamais possam exercer como exerceram. Isso significa a desconstrução que já tinha começado no governo Temer de todo o Estado Nacional. Isso vale para parte de empresas estatais, passa por bancos, passa pela demonização do BNDES, passa pela desconstrução de todos os processos de mínimos de ter uma política de ciência e tecnologia, uma política de industrialização, de olhar as situações diferenciadas da inserção do Brasil no mundo, esquecendo que nós nunca tivemos, na relação com os Estados Unidos unipolar, uma relação minimamente próxima de transferência de tecnologia, e isso inclui o governo Obama. Isso não é uma questão só do governo Trump, é uma questão da forma pela qual a administração, ou seja, o Estado profundo americano relaciona com países como o nosso. E nós não temos hoje nenhuma embocadura. Você esbarrou, fechou seu som, Dilma. Abre seu som. Som, presidente. Som. Ele saiu? Na hora que entrou na embocadura, ele parou. Eu concluo, então, depois da embocadura. Nós não temos nenhuma visão de inserção do Brasil neste quadro multipolar que terá de ser construído, que não cai do céu. E uma inserção multipolar, eu não quero dizer que é uma inserção apenas diplomática. Não se trata disso. Se trata de perceber que nós temos hoje
uma situação em que podemos estar diante de uma nova forma de sujeição e de domínio, que é ficarmos atrasados em relação à quarta revolução tecnológica. Se nós ficarmos atrasados em relação a isso, não somente nós teremos um dano gravíssimo sobre os nossos mercados de trabalho, e aí eu não estou falando só sobre uberização, não estou falando só sobre todo o problema de trabalho precário e de criação da informalidade como a forma prioritária de trabalho, mas eu estou falando em outra coisa, em outro tipo de sujeição. É não ter controle dos processos que serão os processos futuros para você inserir-se numa cadeia de valor. Ou seja, nós vamos ficar, nós desprezamos a ciência, então vamos ficar atrás. Internet das coisas, vamos ficar atrás. Inteligência artificial, vamos ficar atrás. Em robótica, vamos ficar atrás. Em biotecnologia, e daí pela frente. E, portanto, teremos muita dificuldade de criar alternativas de emprego de qualidade. Quando a gente destrói a ciência, a educação, as universidades, o que que fica? Fica isso. E aí, o governo Bolsonaro, que estava bem tranquilo, só destruindo, tem de descer do cavalo, como diria o Gengis Khan, para governar. E descer do cavalo para governar e encarar a gestão da pandemia. Esse é um problema, porque eles não é disso que eles pensavam alimentar o governo. Eles acreditavam numa divisão do trabalho. O Guedes faz todo o pacote de maldades e que vai nos tirar, vai fazer a economia crescer minimamente, enquanto o senhor Bolsonaro desconstrói o aparato político brasileiro e, inclusive, todas as formas de Estado, não mínimo. A pandemia exige gestão. A pandemia exige que se tome providências. A pandemia exige um governo que não seja só o governo do conflito, da acirração, das contradições. Um governo que tente falar por todos, para todos, e que esqueça, pelo menos no tempo de combate à doença, que esqueça algumas divergências, o que é impossível para os fascistas. Impossível. Não há a possibilidade mínima de construir um consenso para gestão junto com os governadores e prefeitos, até porque tem de responsabilizar os governadores e prefeitos pelas falhas do governo federal. Ora, quem tem dinheiro nesse país é a União. O grosso dos recursos está na União. É a União que tem poder de emissão de moeda, é a União que tem poder, que tem seus bancos públicos, de um lado. E é outra coisa, é a União que pode ter medidas únicas, por exemplo, testar o país. O não teste é a primeira grande evidência que não há gestão. Era obrigatório, num país como esse, com a nossa diversidade, testar para duas coisas, tanto para manter o isolamento, quanto para sair do isolamento. Você só sai do isolamento se você tem condições, por dados de teste concretos e objetivos, de tirar o país do isolamento. E aí nós temos as várias tragédias. A tragédia econômica e social que estava anunciada. Porque se você contém a demanda e a oferta, e é o caso do coronavírus, que independe da vontade das pessoas, necessariamente você tem um problema sério de crise e de renda e de sobrevivência. Eles construíram o método do trabalho informal. Ok.
O Congresso, vocês, sobretudo, lutaram por R$ 600, como sendo a renda mínima para uma família. Se fosse monoparental, o 1.200. Mas tem um problema seríssimo. Tem vários setores informais que não foram contemplados. E não houve um combate eficiente à questão do desemprego. No Brasil, hoje, eu estava escutando os jornais, eles diziam, ah, tem 12 milhões de desempregados. Tem 12 milhões de desempregados, não. 12,4 milhões são aquelas pessoas que procuraram, ou 2,8, se eu não me engano, são aquelas pessoas que procuraram emprego na semana e não acharam. A PNAD tem sempre um outro item, que é quem desistiu de procurar emprego, apesar de estar desocupado, porque não tendo conseguido nos últimos tempos, e porque não teve nem acesso pela doença ou porque ao lado da casa dele, ou em torno da casa dele, não tinha. Hoje, esse valor está em torno, se eu não me engano, de 17 milhões e pouco, se não for mais, se esse 17 não for da semana passada, mas eu olho aqui agora rapidinho, porque eu acho esse o número, 17 milhões e 800 mil, que procuraram e não acharam. Totaliza 30 milhões de desempregados. Com uma queda de 9,2% do PIB previsto, você tem um quadro de caos social. Esse quadro de caos social está sustentado por segmentos que têm de ser comprometidos com o fato de que isso não é simplesmente um morticínio. Isto é uma mortandade continental. E os responsáveis são todos aqueles que se omitirem, todos eles. Aí eu acho uma coisa fundamental, a discussão a respeito da participação das Forças Armadas, sim, nesse processo. Até porque as Forças Armadas são instituições tão importantes para uma democracia quanto é as demais instituições. Ela representa uma parte importante que é o monopólio da violência institucional do país. O confronto do país com qualquer ameaça externa. E duas coisas estão me chamando muita atenção. Primeiro, é a participação dos militares no governo. Por quê? Eu lembro Gramsci, nesse caso, eles gostam tanto de falar que nós somos agora gramscistas, que eu vou lembrar o Gramsci, que dizia o seguinte: os partidos políticos não têm necessariamente a forma partido. Pode ter a forma, por exemplo, imprensa. Aqui no Brasil nós sabemos que a Globo é uma forma de partido. Mas também você pode usar outras instituições e transformá-las em partido, que é o que o Bolsonaro está fazendo indevidamente com as Forças Armadas. Posto que ele não tem partido, posto que a gente sabe, ele rompeu com o PSL, ele não tem partido, não conseguiu formar um, quem funciona como partido para ele? Quem fornece quadros? E aí eu lamento profundamente o que ocorre no Ministério da Saúde. Eu não acho que se pode ter esse tipo de conduta com as Forças Armadas, porque você tem de preservar a condição maior delas, como monopólio da violência e representação do Brasil em relação a qualquer agressão externa. Nesse sentido, então, é muito grave a terceira característica, que é a busca sistemática do Bolsonaro, eu acho que essa é uma busca dele e do seu grupo, por aumentar o grau de autoritarismo existente. Esse é um quadro dantesco, porque nós não temos gestão, porque para ter gestão diante do Covid, você precisaria, ter uma estrutura de saúde robusta. Nós não temos. Eles destruíram sistematicamente o gasto pela saúde com a PEC 95. Com a PEC, não, com a emenda constitucional.
Nós não temos, porque expulsaram os mais médicos, nós não temos que parar com toda a política de desenvolvimento produtivo que estava apostando em vacinas, porque nós somos um país com grande capacidade de produção. A Jandira é dessa área, ela sabe. Grande capacidade de produção, tanto na área de farmacológica como na área de pesquisa de vacina. Nós, nessa questão das vacinas, tínhamos de estar negociando. Que história é essa? Como é que é a transferência de tecnologia? E isso faz parte da política de governo. Eu nunca vi falar que estão negociando qual é a transferência, como é que eu desenvolvo industrialmente o resto para o país e para a nossa sustentabilidade futura. Mas, então, ele não tem uma política robusta. Ele é incapaz de criar um processo comum para todas as instâncias da federação de enfrentamento da Covid. Ele tenta atribuir sistematicamente aos governadores, sobretudo aos governadores que são dos partidos de esquerda, tenta atribuir responsabilidades que não são deles. Eu nunca vou esquecer o relato de um governador que diz: prometeram leitos de UTI e mandaram uma cama. Um leito de UTI não é uma cama. Um leito de UTI é o leito com seus respiradores e todos os seus equipamentos, e mandaram uma cama. É o fato de que eles não conseguem levar para micro e pequeno empresário, eles não conseguem levar crédito. Crédito não pode passar por banco, teria de ser levado direto, que nem alguns estados nacionais no mundo fizeram, principalmente desenvolvidos. Aliás, nós vamos ter aqui, daqui para frente, um problema sério, que é o empossamento do dinheiro nos bancos. O que é o empossamento de dinheiro nos bancos? Se não tem demanda, quem é que pega o empréstimo? Só pega o empréstimo quando não tem demanda, se a pessoa tiver um mínimo de horizonte. Não dá horizonte para a pessoa, para o empresário micro, pequeno e médio desse país, ele não vai pegar, ele não vai ter como pagar. Ele vai falir e vai precisar ainda de dinheiro. Só tem um jeito: dar diretamente com garantias de recuperação, de tempo de recuperação. Ou faz isso, ou não tem solução. E aí nós vamos ter esses dados de desemprego, 30 milhões. Aí nós vamos ter. Porque não tem solução. Então, ele também não consegue coordenar, porque para fazer isso tem de coordenar todo mundo, tem de ser capaz de criar um clima de consenso diante da pandemia, não é? Em terceiro lugar, tem de ter liderança em conteste, na qual você confia. Como você confia numa liderança, neste momento, que opõe a política dele à ciência? Quando se opõe a política à ciência, o resultado é a péssima política. É a política mais desqualificada que tem, que é essa que permite que o presidente se deixe filmar com cloroquina na mão. Então, por tudo isso, eu acredito que a questão, por isso que a questão da democracia é uma questão que diz respeito à saída do Bolsonaro. É uma questão que diz respeito à saída do Bolsonaro, porque eu não acredito que no quadro do Bolsonaro nós vamos conter. Nós vamos parar em 2 milhões de contaminados ou 100 mil mortos, que pode ocorrer até o início de setembro ou final de agosto. Eu não acredito. Eu acho que ele não tem as condições. E essa discussão sobre o Ministério da Saúde é o exemplo absoluto desse impasse. É impossível supor, por um critério simples. Nenhum de nós, eu acho aqui, tirante a Jandira, que tem a sua formação e as suas características, se,
se ousaria se colocar como um possível ministro da Saúde. Por quê? Porque é fundamental nesse momento que a pessoa tenha capacidade de articular todos os cientistas da área para dar suporte ao país, todos os agentes de saúde da área. Ele tinha de ter neles seus aliados e não opositores, como ele sistematicamente transforma os integrantes do Ministério da Saúde, retirando de cargos especificamente técnicos representantes empoderados da saúde pública desse país, que produziu, a gente tem de reconhecer, grandes talentos, grandes cientistas, grandes gestores. Então, eu acho que nós todos podemos discutir medidas concretas. Eu sempre vou discutir a questão do teste. Eu acho que o maior crime de gestão do país é não fazer teste. Acho que não ter teste é o passo para não ser capaz de fazer a gestão da crise. Porque se você não testa, você não pode retraçar os contaminados. Se você não testa, você não pode flexibilizar. Se você não testa, você não pode fechar. Então, nós estamos vendo o que nós estamos vendo, uma explosão de casos por aberturas absolutamente infundadas e as pessoas entregues ao único meio que resta, que é isolar, isolar, isolar. É essa a minha observação. E não acho que a gente resolve o problema com o Bolsonaro na direção. Acho que a primeira medida de gestão, infelizmente, é política, é fora Bolsonaro. Tá bem. Presidenta Dilma, Jandira e Freixo, vocês acham que a Dilma fez um retrospecto do tamanho da crise, dos desafios? E nós temos saída para o Brasil, Jandira e Freixo? Falem aí também, né? O que fazer? Nós que somos parlamentares, temos atuação institucional, os movimentos sociais, o esforço que nós fazemos no Congresso, né, Jandira e Freixo? Fala aí um pouquinho também, né? O que vocês... O que fazermos frente a esta pandemia da pandemia e a pandemia do governo Bolsonaro? Então, vou começar aqui, então, Freixo. Posso? Bom, primeiro, cumprimentar, Zé, a iniciativa. Acho super importante que a liderança da minoria promova esses debates. Acho extremamente salutar, principalmente nesse momento que a gente não está podendo se juntar pessoalmente, né? Cumprimentar a nossa presidenta, que nós ainda vamos devolver os anos que restaram a ela, nem que seja simbolicamente nesse Congresso. Só vamos fazer. E não só a nossa presidenta Dilma, ela governou um ciclo inteiro, interrompido no outro, mas ela também participou da construção de todas as políticas do governo Lula desde o início. É importante a gente lembrar disso, né? Primeiro como ministro de Minas e Energia, depois na Casa Civil. Muitas das políticas que beneficiaram o povo brasileiro tiveram a mão e a cabeça de Dilma na construção. Então, a gente precisa sempre recuperar o histórico e o peso e a importância das pessoas na construção de um ciclo político no Brasil, né? E nós todas e todos nos sentimos diretamente atingidos em 2016, né? Por aquilo que se caracterizou como um golpe, sem nenhuma lesão à Constituição, sem nenhum crime, você tirar uma pessoa eleita, primeira mulher eleita desse país, do governo, e não se prova nada, nunca teve nada, e nós estamos aí com esse resultado. Eu queria cumprimentar também o Freixo, esse companheiro do Rio de Janeiro, e que tem, já no primeiro mandato, tido uma importância grande dentro do Congresso, pela bagagem que carrega e pelo acúmulo, e tem dado uma grande contribuição assim, a todos nós de termos trocado muitos aprendizados, e não só na política, mas também na construção afetiva disso que deve ser a política e disso que deve ser a nossa relação, Zé. Eu queria só sublinhar algumas questões, porque acho que Dilma faz um retrospecto muito abrangente, muito didático até, de tudo que a gente está vivendo, e demarca as suas
posições, eu queria só sublinhar umas coisas. Hoje, uma frase me chamou muito a atenção, presidente, que a OMS vem a público e diz assim, o vírus está no comando do Brasil. Ou seja, quando a OMS diz isso, é o carimbo da ausência de capacidade e de inapetência de gestão e de comando coordenado desse processo. A OMS diz, no Brasil, o vírus está no comando. Ou seja, nós estamos à deriva do ponto de vista político, sanitário e econômico também, né? E é bom que a gente diga que esses 2 milhões de contaminados, segundo a subnotificação, nós estamos aí em torno de entre 8 e 12 milhões, porque é 6 vezes a subnotificação considerada pelos cientistas. Então, nós podemos estar com 12 milhões de contaminados. E o número de óbitos também tem subnotificação. Eu não saberia aqui, pelo menos, não é cada um dá um número, mas, neste caso, nós poderíamos dizer que nós já passamos de 100 mil, porque muitos atestados de óbito e muitos testes ou muitos diagnósticos não são feitos e isso não é registrado, né? Então, a situação, de fato, é trágica. Trágica. A Guerra do Vietnã matou em 20 anos 58 mil, né? Então, a gente fica olhando e observando o tamanho da impotência que, muitas vezes, a gente sente, mas, ao mesmo tempo, nós somos desafiados a tomar atitudes, porque nós estamos numa das estruturas de poder da República e, portanto, nós temos o que fazer, né? Então, eu sempre conjugo o verbo esperançar. Eu nunca conjugo o verbo de não ter o que fazer, né? Nesse sentido, eu acho que há algumas expressões e algumas questões colocadas, eu só queria sublinhar, para poder falar pouco e dar espaço para o Freixo também se colocar, é que, para além da expressão mais clara da desigualdade que o capitalismo produziu, principalmente o capitalismo nesta fase, né, em que o capital financeiro é o detentor do poder e da riqueza, da concentração disso, gerou-se para o funcionamento dessa agenda uma contradição profunda com a democracia, não só no Brasil, mas em outros países do mundo, né? Essa fase exige uma restrição democrática, tamanha restrição da agenda que o capitalismo impõe. Então, mesmo que eles não tivessem como primeira opção o Bolsonaro aqui, seja o imperialismo norte-americano ou as elites brasileiras, que são horríveis, né? Mas eles entubaram o Bolsonaro, entubaram, porque compreenderam que ele, naquele momento, era capaz, independentemente de ser ou não um democrata, ao contrário, ele defendeu a ditadura a campanha inteira, a tortura, ele era conhecido nas suas posições. Ele foi eleito sem esconder a sua opinião. Isso nós precisamos reconhecer. Todo mundo sabia disso, né? Mas a elite entuba, incorpora e apoia, sabendo que isso era um desastre do ponto de vista democrático e da liberdade no Brasil, e não sei se todos já imaginavam que seria um desastre de gestão. Um dado que eu agrego ao que Dilma falou é que, para além de inapetente e para além da guerra híbrida e da guerra cultural a que nós fomos submetidos e fomos derrotados, há um aspecto do governo dele que nós precisamos realçar, que é o da corrupção. Este governo é corrupto. E nós precisamos dizer isso em alto e bom som e todo dia. Eles acusaram a esquerda de corrupção o tempo inteiro para ganhar essa eleição, e foi assim que a mídia sustentou a sua posição, e esse governo é corrupto. E nós temos que mostrar isso o tempo inteiro, por todos os dados que estão explícitos, seja no uso do recurso público para o gabinete do ódio, seja a vinculação que o Freixo vai saber desenvolver melhor com a própria milícia, seja com os pagamentos que ele tem recebido e o histórico dele demonstra, seja como ele desenvolve o processo do governo, mesmo a cloroquina. Já precisamos investigar que essa produção tem vínculo com o lobby econômico e tem alguém ganhando dinheiro nisso. Porque se o Trump está acusado de articulação com a empresa que produz, de sociedade, inclusive, aqui no Brasil eu não tenho muita dúvida de que é o mesmo processo. E fica impondo um medicamento sem nenhuma evidência. Aliás, tem evidência contra o uso da cloroquina, da hidroxicloroquina ou ainda vermectina, que serve para piolho, para verme, mas não serve para coronavírus. Então, a gente precisa dizer o seguinte, que para além de todas as características, nós temos que bater forte na característica da corrupção desse governo. É importante, porque isso é o fator
que pode nos levar ao impedimento dele, porque tem muitos crimes contra a Constituição. Ele já é fruto de um processo em que a Constituição foi violada, ele é fruto de um processo mutilado do ponto de vista democrático, seja o golpe de 2016, seja o sequestro do Lula do processo eleitoral, seja um esquema milionário de fake news, que esse é um dado novo também, que sempre existiu, mas veio agora como instrumento político, sistematizado, orgânico, milionário e ilegal, que está sob investigação também, no TSE, no Supremo e na Câmara dos Deputados. O Freixo, inclusive, está trabalhando bem nessa pauta, junto com o Orlando, e que eu também fico ali me colocando, porque eu acho isso estratégico, né? Então, eu considero assim que, para além de considerar o aspecto da democracia e da liberdade, porque liberdade de expressão para ele é não ter contenção nem contradita, é para fazer crime, né? Nós precisamos fazer a apuração do nível de corrupção que é profundo nesse governo, para além da guerra cultural que ele submete o país todos os dias, botando o alvo, inclusive, políticas fundamentais de cultura, de educação, tudo isso que a gente está vivendo. E eu queria derivar para esse aspecto final que Dilma colocou, de como é que a gente continua assim, né? Porque a pandemia já nos pegou numa vulnerabilidade enorme, né? Com 1% do PIB da economia, já nos pegou com um desmonte de política industrial, nenhum investimento em ciência, tecnologia e inovação, sem a capacidade de dar recursos às universidades públicas, e o SUS estrangulado pela emenda constitucional do teto de gastos, com uma precarização do mundo do trabalho brutal e com desemprego lá em cima. A pandemia já nos pegou assim. E tudo isso piorou. Piorou. E aí, para sair disso, nós temos que sair com uma agenda que coloque, como todos os países, inclusive desenvolvidos do capitalismo do mundo, estão dizendo, ó, não é globalização, agora é Estado nacional, é Estado forte. O mundo inteiro, os neoliberais do Brasil estão falando isso, né? Aliás, não é mais Friedman, é Keynes. Até ele, Keynes está ficando longe já, porque todo mundo agora está falando do Estado, né? Agora, nós temos que sair com uma agenda que, de fato, fortaleça o SUS, que é o nosso patrimônio, que fortaleça o complexo econômico e industrial da saúde para a produção de insumos e também da vacina, que está em negociação Fiocruz com Oxford e Butantan com a China, e estão trabalhando a questão de transferência de tecnologia, segundo informação da Fiocruz, vamos ver, né? Entra a questão do investimento na universidade pública, na cultura, na escola, na política industrial, de preservação dos instrumentos estratégicos do Estado brasileiro, agora privatizar o saneamento contra todo o nosso esperneio e disputa, mas querem privatizar a Eletrobras, Petrobras, que já está perdendo pela beirada um monte de instrumentos e parcela da empresa, a área de Banco do Brasil, Caixa Econômica, ou seja, é a destruição do Estado, quando nenhum país do mundo mais está falando disso. Aqui não cai a ficha, é a mesma agenda diante da pandemia. O Guedes é o capital financeiro encravado ali e o incompetente, o medíocre, pior é isso, né? Então, nós precisamos sair com uma agenda de liberdade e democracia e, de fato, com Bolsonaro no comando, não dá. E aí o apelo que a gente e a estrutura que a gente precisa fazer, primeiro, nós temos que aprofundar a investigação, tem que ter CPI no Congresso, porque não basta o Supremo e o Tribunal, nós temos que fazer também CPI. E nós temos que acumular força, porque a esquerda sozinha não tira esse cara, não tira esse presidente. Nós temos que acumular força e forças amplas para deslocar o Bolsonaro dali. Então, nós precisamos aprofundar o processo investigativo e estruturar na sociedade um movimento acumulado de forças que nos permita isolá-lo, inclusive no campo empresarial, produtivo, das universidades, desse pensamento médio da sociedade brasileira, para que ele, de fato, caia lá dos seus 20 ou 15 para um percentual que não segure mais. Nós já somos maioria, mas precisamos ser maioria política, sustentada, para conseguir afastar Bolsonaro. Eu também acho que não tem como continuar o país sob esse comando, sob pena da desestruturação completa, do caos completo da vida social e humanitária desse país. Nós estamos numa crise humanitária, acima de tudo que a gente está discutindo e falando aqui. É isso, Zé. Freixo. Comente o que for possível, Freixo. Primeiro, eu queria te agradecer demais, Guimarães, nosso líder da minoria. Belíssima iniciativa de chamar a gente para uma reflexão, para a gente conversar.
para poder ouvir a presidenta Dilma, porque é sempre uma honra e traz muita lucidez. É um prazer imenso sempre te ouvir, Dilma. Parabéns por tudo. Né, e obrigado, né, por ter aceito. Jandira, que foi a nossa líder da minoria no ano passado, então fiquei muito próximo ao Guimarães e à Jandira esse ano, aprendi demais, porque chegar ali naquele congresso no primeiro mandato não é fácil não, Dilma. Ali é uma, né, o mais bobo da nó em pingo de éter. Né? Então, Aí, aliás, outro dia eu escutei uma ótima. Não, aliás, Jandira, Freixo, viu, Dilma? Ontem para hoje saiu o resultado das principais cabeças do Congresso, né? E, coincidentemente, nós três estamos entre os mais influentes do Congresso Nacional, o que, evidentemente, é pelo trabalho que nós fazemos, e a gente sabe o tamanho da nossa responsabilidade, né, Freixo e Jandira? Verdade. A gente fica muito feliz. Estamos cumprindo a nossa missão, presidente. Mas é um prazer imenso estar aqui fazendo essa reflexão tão importante, né? A última vez que eu olhei aqui, tinha mais de 2 mil pessoas assistindo a gente aqui, o que é bacana, o que mostra que tem muita gente... Ao vivo, não é até na sessão. Isso vai aumentar. As pessoas assistindo e comentando. O pessoal está me avisando aqui, Dilma, bateu todos os recordes que nós fazemos. Eu queria agradecer quem está em casa assistindo a gente também. Enfim, é sempre muito importante nesse momento. Agora... complementando aqui, sabe, Dilma, infelizmente, eu e Jandira, a gente conhece o Bolsonaro há muito tempo, porque ele é do Rio de Janeiro, né? Ele e a sua família, né? Eles são do Rio de Janeiro. Hoje tem uma... Eu queria sugerir, na linha do que a Jandira falou, a quem está nos assistindo, aí eu não gosto de ficar fazendo propaganda, mas é importante, porque a capa da revista Época, que saiu hoje, é uma denúncia muito grave, muito séria. Eu queria que quem está nos assistindo possam ler a matéria. A senhora Ana Cristina Valle, ela foi esposa do Bolsonaro durante muitos anos. Enquanto ela era esposa do Bolsonaro, ela foi chefe de gabinete do Carlos Bolsonaro, do seu filho. E uma amiga sua, que está sendo investigada pelo Ministério Público, era chefe de gabinete do Flávio Bolsonaro. Os repórteres fizeram um belíssimo trabalho investigativo e chegaram a 14 imóveis que ela comprou no período em que estava casada com o Bolsonaro, sendo que alguns desses imóveis comprou com dinheiro vivo, Guimarães, comprou com dinheiro vivo. Né? Imagina. E quem comprou os seus imóveis é uma pessoa hoje investigada... por ter enriquecido e, inclusive, vinculado à Lava Jato, com venda de imóveis. Então, o Bolsonaro não representa uma nova política, muito pelo contrário. Né? Na mesma revista Época, hoje, Guimarães, eu te mandei, saiu um debate meu com o menino lá do MBL, o Kim, né? E um debate a gente falando sobre o PT, inclusive. Né? Enfim, disse que é muito curioso para mim ver alguém que se associou a figuras que nós conhecemos bem do Rio de Janeiro, como, por exemplo, Eduardo Cunha, para combater a corrupção, e que depois ajudou a eleger Bolsonaro para criar uma nova política. Então, isso precisa ser visto, né, Jandira? Nós conhecemos essas figuras de longa data. A Lava Jato foi uma bomba de destruição em massa. E quem sobreviveu era quem estava, não na superfície, mas no subterrâneo. O Bolsonaro não representa uma nova política. Ele sempre representou o que há de mais antigo na política do Rio, que é a relação entre crime, polícia e política. Uma relação corrupta nas bases mais pobres, de domínio e de horror sobre a vida dos mais pobres, relacionado a crimes de domínio de território, crimes de corrupção, e crimes relacionados a uma política violenta. Ele sempre representou o que há de mais antigo no Rio. E, de repente, por conseguir construir uma imagem muito baseada em notícias falsas, e principalmente nas redes de WhatsApp, de que ele representava a não política, como a negação da política, é que ele aparece como uma alternativa irresponsável para muita gente. E hoje, há muita gente que se arrepende. Só que esse arrepender não basta. Nós temos que transformar arrependimento em atitude
que retome o país no caminho da democracia. Eu não acho, ao contrário de alguns debates, Guimarães, já conversamos sobre isso, que o Brasil terá uma data de ruptura ou corre o risco de uma ruptura, como vivemos em 64. Nós já temos uma ruptura em ato. Nós já temos uma ruptura em continuidade. O governo Bolsonaro é uma ruptura democrática. Ele não vai marcar uma data, porque não é igual a 64. Não há um governo fazendo reformas de base. Eles já estão no governo. Há um governo desconstruindo, destruindo instituições. Por isso que o governo Bolsonaro ele não pode ser visto como um governo conservador. Eu tenho muito acordo com o que disse a Dilma. Ele não é um governo conservador, porque ele não quer conservar, ele quer retroagir. Por isso que ele ataca a Constituição de 88. Que a Constituição de 88 e por isso que a Constituição de 88 é tão importante para os setores democráticos. Nós precisamos falar da Constituição de 88. Nós temos que resgatar a Constituição de 88. Nós precisamos colocá-la em prática, Guimarães. Porque o que está colocado, evidentemente, é um processo de retrocesso. É um processo reacionário, é de retirada de direitos. O Paulo Guedes, quando diz abertamente ou tem trabalho ou tem direitos, ele expressa claramente uma mentira e uma ameaça. Porque não é verdade que ou tem trabalho ou tem direito. O trabalho é um direito e é um trabalho com garantias constitucionais. O que eles estão querendo dizer com isso é não vamos respeitar a Constituição. Quando ele vai para um ato que propõe fechamento do Congresso e fechamento do Supremo, ele está dizendo não vou cumprir a Constituição. Quando ele olha para uma pandemia e diz que não é uma pandemia e não faz funcionar o SUS, ele está dizendo, não vou cumprir a Constituição. Nós estamos há 62 dias sem ministro da Saúde, com 77 mil, agora, nesse momento, 77 mil pessoas mortas. É há 62 dias sem ministro da Saúde. Então, isso é um nível de gravidade. Assim. É, sim, um governo genocida e não há como separar a crise sanitária, da crise econômica, da crise humanitária e da crise política. Ela é uma crise só. Ela é uma crise só. É uma crise humanitária, porque é uma crise de eliminação de futuro. O Brasil é um país desigual e pelos rumos do caminho do governo Bolsonaro, durante a pandemia, nós vamos nos tornar mais desigual. E isso nós não podemos deixar. Hoje, a pandemia está matando pessoas, hegemonicamente, está matando pessoas pobres. São as pessoas dos lugares pobres que estão morrendo. Essa pandemia, nós sabemos como ela chega. Ela chega pelos aeroportos, pelos aviões. Aqui no Rio de Janeiro, a primeira morte é muito sintomática, Jandira, você vai lembrar. Dilma, é uma empregada doméstica que morre, primeiro, porque não foi dispensada do trabalho, o seu patrão tinha chegado da Itália, ela sai de Miguel Pereira para trabalhar no Rio de Janeiro, e ela é a primeira pessoa do Rio de Janeiro a morrer. Isto é muito simbólico, Guimarães. É muito simbólico, Jandira. É uma empregada doméstica que percorre o caminho. Como o caso do Miguel, né? Como o caso do Miguel. Então, assim, isso é um retrato de como a crise sanitária se mistura com a crise da desigualdade e que nós temos que enfrentá-las juntos. À medida que nós criamos no Congresso, lembra muito bem a Dilma, não, Bolsonaro e Paulo Guedes queriam pagar R$200 do auxílio emergencial. Fomos nós ali, Guimarães, numa luta gigante que conseguimos levar para 500 e depois para R$600. O auxílio emergencial é uma medida econômica ou é uma medida sanitária? É as duas coisas. Porque sem isso as pessoas não se isolam, não ficam em casa e morrem. Então, não há como separar. Nós vamos ter que fazer um debate do papel do Estado. E o que tem que nos unir, e a nossa responsabilidade aumentou muito, porque é tirar o Bolsonaro, eu tenho amplo acordo com isso, é enfrentar um governo que promove uma ruptura. Nós temos um governo, Dilma, que, só para que vocês tenham uma ideia, eu estou fazendo esse estudo, viu, Jandira? Que eu vou participar de um debate amanhã na Globo News, 10 da noite, sobre a questão do armamento, das armas. Só no mês de maio, e aí tem a ver com os decretos do Bolsonaro, né, inclusive desautorizando decretos anteriores do Exército, nós tivemos 6 mil munições compradas por hora no Brasil. 6 mil munições compradas por hora no Brasil. E eu estou falando de munições para civil. Tiro daí as munições compradas pelas Forças Armadas e Militares. Exatamente. 6 mil munições por hora, não é por dia, por hora.
só no mês de maio. E o pior, o Bolsonaro faz um decreto onde essas munições para as forças de segurança, inclusive, elas não são mais marcadas. Elas não são mais marcadas, ou seja, a investigação sobre o uso das munições no homicídio não tem mais como ser descoberto. As nossas taxas de esclarecimento de homicídio, que sempre foram muito baixas, vão se tornar mais baixas ainda. Então, no momento da pandemia, nós não temos um presidente garantindo testes, nós não temos um presidente garantindo leitos, nós não temos um presidente garantindo acesso à saúde pública, mas temos um presidente garantindo acesso a armas e munições. Isso já é um golpe. E privatizando a água. E privatizando a água. É um grande meio de sanear diante do Covid, água e sabão. E privatiza a água. Exatamente. Então, assim, nós não vamos ter um golpe. O governo Bolsonaro já é o golpe. Ele já é um desmanche. Nós já vivemos isso. Ele já é o desmanche completo das relações democráticas. É muito importante. É claro, a gente já somos 70%. No Nordeste já somos 80%. Em vários lugares do Brasil. Mas é importante que a gente apresente um projeto que nos unifique, que nos una, né? Que a gente claramente diga o que a gente quer para a saúde pública, o que a gente quer para a questão ambiental. Os crimes que o Bolsonaro comete na área ambiental são gravíssimos. São crimes que ameaçam o Brasil em relação ao planeta. São crimes de problemas diplomáticos graves. A questão do aquecimento, a questão da educação pública. Porque nós temos os melhores caminhos, as melhores propostas. A gente tem que oferecer, a gente tem que dialogar profundamente. E, sem dúvida alguma, Jandira, você toca num ponto central. É pegar os fatos. Fato, Bolsonaro, quem foi o Queiroz? Quem é o Carlos Bolsonaro? Quem é o Flávio Bolsonaro? Que enriquecimento ilícito é esse? Pegar os fatos e ir para cima deles mostrando isso não é a nova política, isso é a mais velha política, isto é uma ameaça à democracia e isso é um fator de constrangimento para outros fatores que ainda nos apoiam. Pegar o setor financeiro, que lamentavelmente ainda uma parte o apoia, e dizer, vocês apoiam isso? Pegar os militares e dizer, vocês apoiam. Me desculpa, Freixo. Não se sensibilizam por isso. Sim, eu não tenho a menor dúvida, porque não, se não sensibilizar, você não apoiaria. Por isso. Mas é isso que vai fazer reduzi-los a 10%. É isso que vai fazer reduzir. Dizer que ele é. Não para eles, porque não acredito que você consiga, com certos fatos, demover políticas de classe. Não acredito. Não há dúvida alguma. Agora, os militares, tem divisões nos militares. Claro. Tem divisões nos militares. Tem divisões profundas nos militares. Não são todos os militares que concordam com essa participação. Concordo contigo. Concordo. Promover a fissura, promover essa divisão é importante. Tem setores populares que ainda apoiam o Bolsonaro. Nesses setores populares, fazer um debate é importante, porque não é só a elite que apoia Bolsonaro. Se fosse só a elite, não teria 20%, não teria 25% em algumas regiões. Nós temos que ir para esses lugares e falar claramente qual é o projeto da gente. E o projeto que unifica o nosso campo. Eu não estou nem discutindo unidade eleitoral mais, mas que isso possa acontecer, e vocês sabem que eu defendo, mas que a gente possa ter uma unidade de um programa, de um projeto. E não dá para esperar 2022. Porque são muitas vidas. O que está em jogo? Falar em democracia hoje é falar em vida, Guimarães. A gente está perdendo vida. A cada dia que a gente perde democracia, a gente perde vida. Bolsonaro tem relação com milícia, tem relação com matador, tem relação com corrupção, tem relação com lavagem de dinheiro. E tem fatos que comprovam isso. Então, isso precisa ser dito por nós, ao mesmo tempo que a gente apresenta um projeto de país que possa, evidentemente, combater o Estado mínimo do Guedes, que é um irresponsável. O Guedes é a imagem do Bolsonaro na economia. Não tem, não existe. A gente está vendo uma guerra. A guerra do vírus é uma guerra. Mas guerra nunca foi, em nenhum momento do mundo, um Estado mínimo. E a gente tem que dizer qual é o Estado que a gente quer. Bom, Guimarães, presidenta. Guimarães, deixa eu te dar um dado antes de voltar ali. Eu estava somando hoje, são 11.300 militares no governo. Sendo que desses, quase 3 mil são da ativa. Não pode. Se ele passou para a função civil, política e de governo, tem que ir para a reserva. Claro. A nossa bancada... Por isso que nós temos que votar a PEC. Por isso que nós temos que votar a PEC. Nós temos essa proposta de emenda constitucional que imediatamente vai para a reserva, porque alguém que está no governo não pode comandar a tropa.
Tá certo. Né? Bom, mas Ilma... E essa contradição entre os militares que estão em função civil política e os que estão dentro dos quartéis, essa contradição ela tem que ser separada. E eles, e a instituição militar como instituição, eu não estou nem dizendo mais que tenha projeto nacional, já teve um dia. Acho que isso não tem. Mas se vincular um governo que estimula uma estrutura paramilitar, de milícia, de negociação com a base da PM, contra a hierarquia militar, isso pode gerar, de fato, um distanciamento e um afastamento dos militares institucionalizados do governo. Essa é uma preocupação importante. Presidenta Dilma, tem uma questão que, importante que eu vou colocar para a senhora, que a senhora vai também encerrando, já faz mais de uma hora, mas está bombando, viu? Um pouquinho de paciência, atingir o patamar máximo. Não é o terceiro andar dos que controlam a riqueza do Brasil, não, mas o nosso está no quarto andar, a nossa live. Mas veja, Dilma, Jandira e Freixo, nossos internautas. Semana nós fizemos, Dilma, duas reuniões importantes. Já o que vocês fizeram, relataram, e as dimensões e, sobretudo, o tamanho da crise e as saídas, Dilma, nós decidimos, líderes das oposições na Câmara, nós decidimos construir uma agenda para enfrentar o Bolsonaro, para derrotá-lo e chapar na cara dele que ele é um governo genocida. Isso vai ter que ter um enfrentamento na Câmara. É por isso que nós elecamos, Dilma, aqui, nós temos uma agenda, começamos a construir essa semana, para elevar o tom nos seguintes pontos. Privatizações, nós vamos jogar pesadíssimo. Aprovar a PEC, que é exatamente a PEC que não pode privatizar nada, porque, Dilma, nós ficamos assustados com o que nós ouvimos ontem da FUP, da Federação dos Petroleiros. Estão acabando com a Petrobras. Olha, um negócio esquartejando. Eles apresentaram um relatório para nós que dói. Chega a ser desumano o que esses caras estão fazendo com a Petrobras, a estatal do peso e da importância que tem a Petrobras. Então, privatizações. Dois, a renda básica, a renda cidadã. É uma bandeira nossa. Então, nós não vamos deixar na mão dele. Nós vamos ter que apresentar um grande projeto. Nós estamos convidando a Tereza Campelo para conosco construirmos uma proposta e apresentarmos no Congresso Nacional. Três, reforma tributária. Nós vamos... E não é qualquer reforma, não é reforma tributária do Guedes, não. É reforma tributária que, sobretudo, que taxe lucros e dividendos. Porque aí, se não for assim, não mexe na alta concentração de renda que existe no país. Também elencamos como uma prioridade. SUS! Aí, Dilma, depois a senhora fala. Eu ouvi a seguinte coisa aqui em Fortaleza. Só em Fortaleza, a senhora, quando presidenta, ou construiu ou deixou em construção 22 UPAs, Dilma. 22 UPAs. E eles diziam na época que essas UPAs não iam funcionar porque tinha que contratar, não tinha servidão, não sei o quê. As UPAs salvaram milhares de pessoas. As UPAs. Eu ouvi o seguinte depoimento. A UPA é tão boa que salvou até a gente rica, o SUS. Então, o SUS virou uma coisa fundamental para o país. Então, nós vamos apresentar, estamos elaborando a proposta para tirar a emenda constitucional, tirar o SUS da emenda constitucional, porque não pode. É fundamental fazer isso. Quinto, Fundeb. Imagina, a Dilma lembra, a presidenta Dilma lembra, naquele momento que nós aprovamos a lei dos royalties do petróleo, né, que foi destinado 50% dos recursos para a educação e tal. Sabe o que o governo Bolsonaro, o Vandira e Freixo, eles quer fazer na segunda-feira, que nós vamos botar a PEC do Fundeb, a PEC 15, que é retirar os três pontos principais. O aumento da participação da União e o escalonamento, conforme a relatora fez, a proibição que os recursos não podem vincular nada com o pagamento de professor. É um negócio o que essa gente quer fazer. E não quer o Fundeb permanente. Quer por 3 anos. Portanto, vai ser uma guerra que nós vamos fazer na segunda e terça-feira. E, por último, Jandira e Freixo, nós vamos exigir, estamos exigindo já e vamos fazer a instalação do Conselho de Ética para botar no Conselho de Ética aqueles que estão desumanamente e politicamente atacando nossos deputados. Tem que caçar, viu, Jandira? Nós acertamos já com o presidente da Câmara.
está lá o Conselho de Ética, nós não vamos, meu amigo, não tem, não pode vacilar numa hora dessa. E é uma questão importante, instalar uma CPI. O que é que está acontecendo? Central, Zé. Central. Ó, o que está acontecendo? Central. Tem a CPI das fake news mista, CPMI mista. O Alcolumbre, o presidente do Senado, disse que não bota para funcionar antes do final da pandemia. É Queiroz preso, é domiciliado Queiroz, o envolvimento dos filhos. Isso que a Jandira falou. Esse governo corrupto precisa ser investigado. Então, vamos levar Moro, vamos levar todo mundo para a CPI. Nós estamos trabalhando para instalar, Jandira, uma CPI e todo mundo se soma nela, independente de quem vai ser o autor. É todos, para investigar pesadamente. Tem e vamos fazer pedidos, isso. Lá. Tem vários. E tem vários pedidos. Vários de nós temos pedido lá. E, por último, presidenta, é importante que nós vamos elevar o tom. Podemos até não fazer o impeachment, mas nós temos que elevar o tom, porque essa situação de calmaria, né, Jandira e Freixo, só interessa a eles. Não tem nada resolvido. A crise é muito grave, conforme os relatos e as avaliações que vocês fizeram. Portanto, nós não vamos ficar parados. Ah, está tudo calmo. Não. A situação é muito grave que está acontecendo no Brasil, por todas as razões que vocês... Tem o TSE também, né? Tem o TSE analisando a chapa aí. Pode ser que dê alguma coisa. E... Pois, né? E por último, agora tem eleição. Tem um debate, Dilma, que é muito importante, e eu vou colocar, porque esse debate está presente dentro da oposição que nós estamos discutindo, e eu lembro que quando a senhora foi afastada injustamente do governo, a senhora deixou 380 bilhões de reservas. Esse colchão que... Bilhões eu de lembro dólares. Que a senhora... Hã? De dólares. Eu lembro que a senhora falava nas reuniões conosco. Esse colchão é para enfrentar as crises, vamos segurar, isso é muito importante, manter isso e tal. E é um debate, como financiar a renda básica, a renda cidadã? De onde vem o dinheiro? E tem gente propondo, não é eu, mas tem gente entre nós, avaliando, vamos usar parte das reservas ou aquilo que foi o lucro nesse período para financiar o renda, porque é necessário. Então, eu acho que, como a senhora teve uma responsabilidade fiscal tão grande, e eu lembro que eu liderava o governo, eu nunca esqueço disso, Dilma. Eles diziam para nós, a gente ouvia, não tem governo que se sustente com o dólar a 3,98, lembra? Chegasse a 4, qualquer governo, a economia não se segurar. Passou de 5 e não fizeram absolutamente nada. Falavam do déficit do governo da senhora, que era 69 bi, lembra? Ai, não pode... O desequilíbrio, o Temer deixou com 124 bilhões. E agora, o Bolsonaro fala-se um déficit de 600 bilhões. É mole? Chega a ser surreal uma coisa dessa. Então, viu, Jandira e Freixo, para a gente ir encerrando, que a coisa está muito boa, e Dilma, como é que é? Eu mesmo tenho curiosidade, dúvida sobre como tratar essa questão das reservas, que, aliás, o Guedes já gastou 50, né? Bill Guedes já passou, já gastou. Então, eu queria que, se possível, a senhora pudesse comentar isso e, evidentemente, fazer um arremate dentro das colocações tão importantes, tão necessárias que fizeram a Jandira e o Freixo. Tá bom, presidente? Bom, eu queria começar falando que eu acho importantíssimo essa discussão colocada pelo Freixo, pela Jandira, e achei a síntese do Freixo, é polícia, política e crime, é assim como sendo o símbolo da velha política ao qual o Bolsonaro adere, porque não é uma velha política qualquer, né? É a velha política do submundo, né? É o submundo emergindo, e aí ele emerge. Achei essa síntese perfeita, polícia, política e crime. Vou até usar e falar que foi você que falou, tá bem? Não vou indevidamente usar, mas eu acho que esse... Ô, essa frase é... Eu atribuí a milícia em 2008, e hoje eu atribuo a Bolsonaro. Não, e a relação entre crime, polícia e política. E é a mesma coisa, né, Freixo? Milícia e Bolsonaro... Que é uma característica do neofascismo à brasileira. Esta é uma questão, não, e é o importante
a gente perceber que, que o neofascismo ele é composto de várias ele é uma articulação de vários componentes. E aí, eu concordo com vocês quando vocês dizem que há que colocar algum desses componentes e há que abri-los para poder, inclusive, mostrar quem são e imprimir um desgaste que tenha por objetivo mudar a correlação de forças. Então, quero dizer que eu acho que é uma discussão que acho que vocês têm até mais condição de travar por conta da experiência do Rio de Janeiro, mas isso é a característica básica do Bolsonaro. Né? O milicianismo nunca foi tão sintetizado como nessa frase, polícia, política e crime. Bom, então eu queria reiterar que essa é uma das formas de incidir sobre a conjuntura importantes que nós temos. Vocês vão elevar o tom, tem de elevar nesse sentido, então concordo completamente com o que disseram. No caso específico das, que você me perguntou o último, né, que é o das reservas, que eram 380 bilhões e que agora deve ser 330 ou até um pouco menos, eu acho que está errado, não tem de usar isso, não. Eu acho que ainda é cedo. Por quê? Porque o que está ocorrendo no mundo? Como é que estão financiando, como vão financiar déficits assustadores, inclusive maiores que os nossos? Aí pode alegar, não, mas são moedas mais fortes. Bom, as reservas tornam a nossa moeda não tão frágil assim. Nós não somos um país que sofre as ameaças características de países que não têm esse escudo de proteção. E nós vamos precisar dele na saída do Covid. Ali será o momento que nós vamos precisar, porque nós não sabemos que mundo vai advir. Eu não acredito que será simplesmente uma ruptura da globalização. Você tem hoje um nível de intersecção entre cadeias globais de valor que você nunca teve antes no mundo. Então, não é mais um país exporta para o outro e esse país, o outro pode até agregar alguma coisa e exportar para outro. Não. Tem relações em regiões intra-regionais que implicam em 24 países fornecendo equipamentos e bens. Então, você vai ter uma ruptura, sim, da cadeia. Vai haver tendência de rearticulações regionais. Mas tem algumas relações que vão ser mantidas ainda no mercado internacional, porque é muito difícil recompor essas cadeias num quadro também do que nós vamos viver. Já eram antes e agora serão mais ainda. Então, tem de ter cuidado para não acreditar que nós teremos uma economia fechada. Daí a importância dos 380. E aí tem outro dado. Todos os países do mundo, sabe o que eles estão fazendo? A maioria dos países. O Banco Central de cada país compra título do governo federal de cada país. Portanto, ele está emitindo moeda. Como isto fica entre internamente ao banco, não foi captado no mercado. É o Banco Central comprando títulos do Tesouro dos países. Por exemplo, títulos do Fed, compra o Fed. Aliás, título de Tesouro americano, compra o Fed. Título do Banco Central europeu, compra alguns países do europeu. Ou até, eu diria, títulos do Banco Central alemão compra, aliás, títulos do Tesouro alemão compra o Banco Central alemão. Eu acredito que isto não é. Por que não é inflacionário? Como é que vai ser inflacionário
se a avaliação de queda do PIB no Brasil é de 9,2%. E quem faz a avaliação não é esse pessoal que faz a política do quando senta que o leão é manso, que é o pessoal da Focus. Quem está fazendo a previsão de 9,2 é o Fundo Monetário Internacional, que até então era considerado uma fonte fidedigna de avaliação do PIB. Então, para que eu gasto agora, com as reservas, mesmo com os rendimentos altos das reservas, e não ao invés de emitir? A emissão de moeda, ela fica dentro do governo. É o governo que define os prazos de pagamento. Ele pagará. No Brasil, nós podemos hoje dizer que pagará e mantemos os nossos 330 bilhões. Acho um absurdo a gente dispor deles agora. Acho que é uma temeridade. Nós não sabemos como é que o mundo será logo depois. Nós não sabemos como serão as relações que vão emergir deste conflito China-Estados Unidos. Não é um conflito trivial. Ele se dá sobre o destino do que será o mundo nos próximos anos. A discussão, por exemplo, da rede 5G é uma discussão estratégica. Eles não podem abrir mão da 5G fácil, porque a 5G é a condição para a internet das coisas. E a internet das coisas é a condição da nova indústria, da chamada indústria 4.0. Então, a gente tem de ter cuidado para ver como é que fica. Eu acho que não se deveria fazer isso agora. Não que isso seja sagrado, não tem nenhuma sacralidade nessas reservas. Elas são, pura e simplesmente, instrumentos de proteção do país. A segunda coisa que eu queria falar, antes de encerrar, é que eu concordo com a Jandira. Tem hoje, se você falar em intervenção militar, tem hoje uma intervenção militar dentro, para dentro do governo, não para fora, para dentro. O governo hoje, ele tem, em várias instâncias, tá? Ele tem elementos das Forças Armadas ou até das polícias militares. Algo que não aconteceu da mesma forma nem na ditadura. Aliás, a ditadura tinha quadros civis conservadores de alta qualidade técnica, inequívoco. Você pode divergir, mas tinham, né? Tinham um certo reconhecimento acadêmico. Não é possível a gente pensar que isso é algo que é lateral. Eu acho que essa é uma questão que nós vamos ter de enfrentar, porque é ela hoje uma das bases de sustentação. Se uma das bases de sustentação é essa visão de polícia, política e crime, que levou ao fato deles terem uma adesão de certos segmentos, principalmente a baixa oficialidade, é inequívoco também que é isso que hoje compõe uma base de sustentação. É daí que vem os quadros. Não é trivial eles funcionarem como partido político, no sentido de fornecimento de quadros. Acredito, eu estive no governo, eu sei como o governo precisa de quadros. Um governo aberto traz quadros dos seus partidos e também quadros que encontra na atividade governamental, porque nós formamos uma burocracia de Estado. O Brasil tem uma burocracia de Estado. Passar de patrulha em cima da burocracia de Estado igual passaram é um escândalo. Passar em cima do Itamaraty, da Receita, passar em cima, enfim, de todos os órgãos que constituem o governo federal é um escândalo. Então, tem de tratar desse assunto, sim. Não é adequado. E, principalmente, não é adequado sedativa. Isso não está correto. A terceira coisa que eu queria falar é o seguinte.
Eu acredito que nós temos um problema seríssimo no Brasil. Nós não temos uma elite democrática. O fato de nós não termos uma elite democrática, por exemplo, eu não tenho uma ruptura, eu não mantive um centro democrático que representa um questionamento do conjunto da política que é levada a efeito pelo Bolsonaro e seus aliados neoliberais. Como nós tivemos na transição para a democracia com segmentos do PMDB que tinham, que aceitavam uma constituinte como uma constituição como a de 88. O fato disso não ocorrer cria empecilhos fortes no Brasil. Cria uma imensa dificuldade de articular alianças. É possível alianças tópicas, mas é muito difícil estruturar uma aliança contra, pela democracia realmente contra o Bolsonaro. Por isso, nós vemos tantas vacilações. Tanto é impossível hoje supor que tenha correlação de força suficiente. Eu não vou dizer aqui que eu acho que tem. Eu não acho que tem correlação de força suficiente para virar o jogo. Acho que tem correlação de força suficiente para imprimir desgastes sucessivos. Se esses desgastes sucessivos serão capazes de, ao acumularem, se transformar numa força capaz de retirar o Bolsonaro do governo, eu acho que depende das movimentações de massa, e nós não podemos fazer movimentações de massa agora. Mas, de qualquer jeito, eu acredito que a estratégia de desgastes sucessivos mostrando a realidade, ela é, de fato, uma das principais estratégias que nós temos. Daí porque eu quero dizer que, para mim, foi muito importante estar aqui. Eu guardei todas as linhas que você mencionou. Eu tenho acompanhado com a Tereza a discussão que nós sempre tivemos, né? Hoje nós temos uma renda emergencial única que cobre um amplo espectro de brasileiros e brasileiras que estão sem condições de seu sustento, porque, de fato, a crise do Covid é uma crise econômica e só que no Brasil, além disso, é uma crise política. Mas o que a Tereza sempre levanta é que isso não pode significar, em tempos de não-Covid, que essa renda mínima substitua a inclusão em áreas como educação, saúde, habitação, né? Uma política verde, ela não pode significar que você abra mão dos aspectos multidimensionais do combate à desigualdade e de redução da pobreza e da fome. Porque eu acho que no Brasil nós vamos ter de talvez voltar em algum momento no futuro mantido essa pandemia por uma política, inclusive, de reforço das condições de garantir que as pessoas não passem fome, principalmente nas áreas mais pobres que nós sabemos onde são. E, finalmente, na questão da saúde, lamento profundamente que haja tamanha desconstrução do SUS, porque foi para reforço do SUS que nós fizemos três coisas que eu acho que são importantes, além de toda a política de leito, etc. Não é isso. É as UPAs, a política dos mais médicos, porque se você tinha necessidade de 18.240 médicos no auge, é porque 63 milhões de pessoas do SUS não tinham atenção médica. E tinha 700 municípios do Brasil que nunca tinham visto um médico na rede. Abriram mão disso. Eu acho que nós temos de cuidar, porque estão abrindo mão também de algumas políticas como a que tem farmácia popular. E a que tem farmácia popular é doença crônica. Doença crônica
não tratada é uma porta de entrada para a pandemia. Então, eu ia pedir para vocês fiscalizarem o Actem Farmácia Popular, o acesso das pessoas a remédio de pressão alta e diabetes, que são as comorbidades maiores da pandemia. E para criança, asma. Então, eu acho que teria de olhar isso, porque isso é uma fragilidade que o SUS tentava barrar, porque a gente tentou cercar o SUS para impedir que houvesse uma pressão imensa sobre ele. Cercar seria impedir que as pessoas procurassem as estruturas do SUS, da UPA e dos hospitais, garantindo acesso gratuito a esses medicamentos básicos. Então, eu peço isso porque comorbidade é igual a COVID entrando de forma explosiva. Presidenta. Muito obrigada pela atenção. E quero dizer para vocês, acho que essa linha do política, crime, polícia. Foi muito embolada. Presidenta, só para a gente encerrar, Jandira e Freixo, um minutinho, eu estou aqui no plantão do jornal da liderança da minoria, né? O Jornal da Globo. Um minuto para... deputada Jandira, o deputado Freixo, para a gente encerrar a nossa live. Olha que está bombando. Aliás, o Rafael que está organizando, Jandira, está curtindo, todo mundo muito empolgado, as redes da liderança das bancadas do PT. Dilma, estão dizendo, mas por que, que o Guimarães não chamou todos nós? Por que só a Jandira e o Freixo? Eu disse, calma. Nós somos especiais. Fala assim. Dilma, eu criei um problema. Porque... é que você acha eles dois mais bonitos, né, Guimarães? Vocês estão piorando muito a situação, obrigado, do Guimarães. Pela parte que me fala. Não piora, não, porque aí as vaidades vão ficar muito... Olha, calma aí. A senhora não tem ideia. Já estão me ligando. Por que, que foi a Jandira e o Freixo? Não, gente, foi da iniciando. Os olhos azuis dos dois. Fala para eles. São cariocas, né, presidente? Cariocas, azuis e louros. Eu, Dilma, desde que eu na campanha de 2016, disse para a Globo que ela tinha apoiado o golpe, você lembra disso? Que você me ligou no dia... Você deu um aguento na Globo, você ainda me disse com essa palavra. Desde essa época, eu tenho veto editorial, eu não apareço em nenhuma entrevista, nem de Globo News, nem de Globo, nem de lugar nenhum. Então, agora eles mandaram aqui. Desculpa. Então, meus espaços são esses aqui. Eu não tenho essa rede de má audiência aí, não me boto, mas nem quando era líder da minoria, nem líder de bancada, não me boto de jeito nenhum por conta disso. Mas, ó, só quero agradecer mesmo, Guimarães, porque é uma iniciativa importante, né, que se soma a tantas outras, né, que já têm sido feitas, e é importante que esse debate flua. Aí você tem a condição de variar, né? Você vai variando tematicamente, vai variando os convidados, e isso vai possibilitando que todos participem, o que é uma coisa importante, que nesse momento, quanto mais amplo suprapartidário, melhor, né? E dizer que milícia é uma característica sempre do fascismo, né? Hitler atuou com ela, Mussolini atuou com ela. Os integralistas atuaram com ela. Os integralistas tinham uma milícia nacional, muito bem organizada, com hino e tudo, né? Então, assim, a gente sabe que essa coisa mas se agrava hoje porque estão no governo, né? Eles estiveram fora, até tentaram dar um golpe no Getúlio e não conseguiram, os integralistas no Brasil. Mas no governo, com esse grau de fortalecimento, isso é gravíssimo, isso nunca ocorreu. É o pior governo que a gente já teve nesse país. Então, somando aí nessa perspectiva do fora Bolsonaro mesmo, a construção dessa possibilidade, agradecendo, Guimarães, a você e sempre à disposição aí para a nossa luta e nossa batalha. E fecho dizendo, solidariedade não é discurso, é ação. É ação, são valores culturais fundamentais, né? Solidariedade, afeto, coletivo, altruísmo, são valores de mundo que eu acho que a cultura e a arte podem refazer essa tessitura para nós, né? Dentro desse processo. E a gente tem que conjugar o verbo esperançar, né? Paulo Freire já fez isso, nós vamos fazer também. Então, um beijo, Dilma, bom te ver, fico com saudade. Beijo Freixo, beijo Guimarães. Vamos fechar e vamos voltar para os debates mais na frente. Dilma, é sempre bom te ver, viu?
e bem. Freixo, uma palavrinha, Freixo. Guimarães, muito, muito rápido, eu quero te agradecer. Eu acho que esse espaço de debate você deve fazer sempre, e aí vai dar espaço para chamar todo mundo, não precisa ter ciumeira, tem tanta gente boa para falar, e tem tanto assunto que a gente não conseguiu falar, o tempo passou rápido, mas queria agradecer muito a Dilma pela lucidez, pela firmeza ao longo da vida, ao longo da história. Acho que o povo brasileiro deve muita coisa a você, Dilma. Jandira, obrigado. Jandira é uma pessoa que eu tenho uma relação de afeto, de carinho, de escuta muito grande. É possível fazer política com afeto e é necessário fazer. Guimarães é um grande amigo e uma pessoa que tem também construído muito esse caminho da esperança e da vida. A Jandira está lembrando o Paulo Freire. Não à toa, o Paulo Freire é tão atacado por esse governo, né? E o Bolsonaro sempre defendeu a morte, ele sempre esteve do lado da morte. Bolsonaro defendeu o regime militar, Bolsonaro defendeu tortura, Bolsonaro defendeu e fez pouco dos familiares de pessoas desaparecidas. Bolsonaro, durante a pandemia, esteve do lado da morte. Então, ele sempre dialogou e representou a morte. A gente representa a vida, a gente representa a esperança, e é por isso que a gente precisa vencer e estar junto. Obrigado a quem nos assistiu também de casa. Beijo. Presidenta Dilma, muitíssimo obrigado, querida. A senhora não sabe a alegria nossa de tê-la conosco. Parabéns pela Jandira e o Freixo, né? Que todos nós preferimos que estivesse aqui hoje e que nós gostamos tanto. Eu gostei muito, viu, Guimarães? Pode me convidar para outras que eu venho. E desculpe a maldade de falar que você chamou eles porque você gostava mais deles. Mas é preciso um pouquinho de maldade também, tá? Tá bom. Não, não, não. Um beijo, Dilma. Um beijo, Dilma. Tamo junto. Tchau, obrigado. Valeu. Obrigado a todos. Muito legal, muito legal. Obrigado. Valeu.